A gente continua aqui falando agora sobre preocupação. Falta de efetivo estaria prejudicando saúde mental dos bombeiros. Com relatos de falta de estrutura e sobrecarga de trabalho, representantes dos bombeiros militares de Minas participaram de audiência na Comissão de Segurança Pública e fizeram diversas reclamações. Viaturas de combate a incêndio quebradas e a precariedade de condições das unidades operacionais foram algumas das reclamações recebidas pela Comissão de Segurança Pública sobre os problemas estruturais enfrentados pelos bombeiros militares. Durante a audiência, também foram questionadas as condições de trabalho com reflexos nas condições de saúde da tropa. Suicídios, como nós registramos lá, sobrecarga de trabalho, onde uma ala do bombeiro era para funcionar com 12 militares, está funcionando com 8, com 30% de sua capacidade. Os bombeiros, numa escala 24, 72 horas, eles vão lá, atendem uma ocorrência e não estão tendo tempo para conseguir desinfectar a viatura, as suas vestimentas. Hoje são 5.692 bombeiros no estado, atuando nas unidades de 89 municípios. Segundo o diretor de Logística e Finanças do Corpo de Bombeiros, o concurso em andamento deve preencher as vagas em aberto. Ele falou ainda sobre como tem sido o acompanhamento psicológico na corporação. É uma preocupação nossa. O nosso próprio PSOBM, que é um programa de saúde do bombeiro, ele tem já a partir desde o ano passado, além do odontológico e do médico, ele tem a previsão do psicológico, que todos os militares passem pelo psicólogo, conversem, para a gente evitar qualquer adoecimento da tropa. Quanto à redução quase pela metade do investimento na renovação da frota durante a pandemia, ele atribuiu ao aumento dos custos e na dificuldade de entrega dos equipamentos, mas que há previsão de chegada de 136 novas viaturas, sendo 76 de salvamento e 60 para o trabalho de resgate. Nós teremos aí uma assembleia fiscaliza pela frente. Dia 20, os chefes da pasta são obrigados a vir até a Comissão de Segurança Pública. E lá, novamente, nós vamos demonstrar. O bombeiro vem ampliando as suas unidades sem ampliar o efetivo.